Oliveira, do Piloto Nômade. Seja muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Eu acabei de chegar aqui em Paris, são por volta de umas 2h20, saí do Galeão lá ontem, né, 21h55, foi um voo direto, um voo bem tranquilo. Cheguei aqui no aeroporto e na parte da imigração não me perguntaram absolutamente nada. E uma dica, você já falar a língua deles, tentar desenrolar ali um bonjour. Eu cheguei pra moça, né, da imigração, eu falei bonjour, how are you? Deu um sorriso, ela simplesmente foi lá e carimbou o meu passaporte, sendo que a mulher que estava na minha frente ficou meia hora mostrando papel, comprovante de hospedagem, seguro viagem, então isso é bem aleatório. E a dica é tentar ser simpático aí, tentar falar pelo menos um bonjour, mostrar que você se importa, né, de tentar se comunicar na língua deles. E agora eu vou pegar o meu transfer, e uma dica super importante é vocês já terem esse transfer agendado. Porque assim que a gente chega aqui, já tem várias pessoas tentando te oferecer táxi, né? E, assim, não posso julgar, mas não vou sair entrando no carro de uma pessoa que eu não conheço, né? Que eu não sei se é certificado, se realmente é um bom profissional, ou se vai querer me dar um golpe, esse tipo de coisa. Aqui em Paris tem muito, muito, muito golpe também. Nos próximos vídeos eu vou explicar melhor pra vocês, mas é mais seguro tu já chegar com o transfer agendado, principalmente com o brasileiro. Então eu já deixei tudo prontinho, só pra eu pegar o transfer, chegar no meu hotel, tomar um banho, trocar de roupa e já começar a turistar. Então eu já vou mostrar melhor pra vocês aqui as informações do transfer. Perguntado nada ali na imigração, é sempre interessante vocês terem o seguro viagem em mãos, né, em papel, as reservas também dos hotéis que vocês vão ficar, ou se vão ficar na casa de um amigo, passar um endereço também. Então isso é bem interessante vocês terem em mãos caso eles perguntem. Pessoal da Conexão Tour Paris. Olá. Olha. E como eu falei pra vocês, a melhor coisa do mundo é chegar e já ter aí um brasileiro, uma pessoa que já conhece aqui a região, te esperando. E aí você já entra no carro, né? Um carro seguro, que você sabe que pode confiar. O brasileiro já vai te passar as dicas também. Então, melhor coisa da vida, tu não tem estresse nenhum. Porque é assustador, né? Tu chegar num país diferente, vai entrar no carro de uma pessoa que tu não conhece, não sabe se realmente é um profissional cadastrado. Então aqui a gente já tá com uma empresa especializada nisso, eles já estão há um bom tempo aqui em Paris também. A última vez que eu vim aqui foi em 2019, agora finalmente estou retornando para Paris. Então a gente saiu ali do aeroporto por volta de umas 3 horas, né? Eu demorei um pouquinho para pegar a mala, a imigração foi super tranquila, como eu falei para vocês. E agora a gente tá indo direto pro hotel e hoje eu ainda vou aproveitar o dia, porque eu cheguei cedo aqui. E agora o pôr do sol é por volta de qual horário? 22h20, mais ou menos. 22h20. 22? É. Caraca, gente, tem muita coisa ainda para aproveitar. Que eu vou deixar aqui na descrição e no primeiro comentário fixado todas as redes sociais deles, então vocês podem entrar em contato diretamente pelo link que tá aqui. Vou deixar Instagram, vou deixar WhatsApp, vou deixar absolutamente tudo, então já entra em contato com eles. E lembrando que inscrito aqui no canal e seguidor lá do Instagram, arroba Piloto Nômade, também tem desconto, então é só falar que veio através da Piloto Nômade que vocês já vão conseguir um bom desconto. E agora sim, finalmente vamos iniciar o dia em Montmartre, que é um dos bairros mais charmosos e fofinhos aqui de Paris. Nesse bairro a gente consegue ver os principais pontos turísticos em menos de um dia e eu vou mostrar para vocês.
hotel. Peguei o metrô, vou colocar aqui pra vocês o itinerário que eu fiz, foi bem rapidinho do meu hotel. E agora eu estou aqui em Montremor. Não sei se é assim que se fala, né? Um dos bairros mais charmosos aqui de Paris. E aqui tem um restaurantezinho super fofinho, né? Um típico café na realidade parisiense. E agora eu vou caminhar em direção ao Moulin Rouge, que é aquele prostíbulo, né, que tinha. Ele é super famoso, aquele moinho, eu vou mostrar pra vocês. Galera, e eu sempre uso o celular com esse cabinho, tô colocando ele aqui no peito porque aqui tem muito batedor de carteira, né, em Paris, principalmente no metrô, então sempre deixem as coisas de vocês à vista aqui pra frente. Daqui a pouquinho eu já tô chegando. Esse primeiro dia é sempre um dia mais lightzinho, mas tô muito feliz de estar aqui, o clima tá super gostoso também e é isso aí. Esses cafezinhos que tem aqui em Paris, sério, eu amo mesmo. Eu tô viajando em junho, o tempo tá super agradável, tô com esse casaquinho, mas tá quente assim, tranquilo. Acho que a noite vai fazer um friozinho e olha que coisa mais fofa. O Moulin Rouge foi o primeiro edifício eletrificado de Paris e ele ficou fechado durante 6 anos por causa de um incêndio e só foi reaberto depois de terminada a Primeira Guerra Mundial. Finalmente cheguei aqui no cabaré mais famoso do mundo. Só que infelizmente, como a maioria dos pontos turísticos de Paris, por causa das Olimpíadas, ele está em reforma. Então olha isso aqui, eu vou mostrar melhor pra vocês. Mas eu só consigo ver a base dele. Não tem par nenhuma aí nesse moinho. E é isso aí, eu sabia que isso poderia acontecer, né, vindo em junho, já que as Olimpíadas são em julho de 2024, mas acontece. E aqui tem vários shows diferentes, eu vou colocar os preços aqui pra vocês, só que são bem caros, tá? Então você tem que colocar na balança se compensa ou não fazer esse tipo de passeio. É, já tirei algumas fotinhas aqui fora e vou mostrar melhor pra vocês. Outra curiosidade é que o cabaré mais famoso do mundo já bateu regularmente seus próprios recordes no Guinness Book. E no seu aniversário de 125 anos, as dançarinas conseguiram levantar suas pernas 29 vezes em 30 segundos. E do nada tem uma apresentação aqui, com o cara dançando com o baguete. A história desse cabaré é tão famosa que até em 2001 criaram um filme dele que foi protagonizado pela Nicole Kidman. A parte positiva é que nesse bairro a gente consegue fazer as principais atrações turísticas simplesmente caminhando, tudo é muito pertinho. Galera, e bem pertinho ali do Moulin Rouge fica o famoso café do filme lá da Amélia. Vou colocar aqui pra vocês foto do filme. E é bem pertinho mesmo, são 150 metros. Vim caminhando, só subi a rua aqui. E o café é bem bonitinho assim, mas é bem pequenininho, né? É... vou mostrar aqui o cardápio pra vocês, filmar aqui de fora. Não vou ficar ali, não vou consumir nada, porque eu tô na correria. São 6:30, ainda quero filmar muita coisa aqui nesse primeiro dia, mas é isso. Vou mostrar essa opção aqui pra vocês. Ó, galera, esses daqui são os preços, pra quem tiver interesse. Ó, o cafezinho dela, das 7 às 11:30 e depois das 7 às 11:30. Isso aí. E aqui são os precinhos. O café é super fofinho aqui pertinho do Moulin Rouge. E eles são bem atenciosos também. Aqui é a ruazinha. Amélie é uma jovem do interior que se muda para Paris.
e logo começa a trabalhar em um café. Num belo dia, ela encontra uma caixinha dentro do seu apartamento e decide procurar o dono. A partir daí, sua perspectiva de vida muda radicalmente. Gente, olha que fofurinha isso aqui, ó. Os doces mais famosos aqui de Paris. Os macarronzitos. Galera, em Montfermeil, você pode fazer tudo caminhando. Eu fui ali no café, né, que eu mostrei pra vocês do filme. Nessa mesma coelhinha, super fofinha, estou caminhando. Daqui a pouco vou pegar aqui minha direita, são 5 minutinhos pra chegar lá no Muro do Amor. Tem Eu Te Amo em várias línguas diferentes, então muito pertinho, dá pra fazer tudo a pé. Agora são 18h30 e bora lá. E o mais interessante é que aqui em Paris a gente tem vários cafés extremamente instagramáveis. Esse aqui eu achei super fofo, ele fica bem na esquina. Então você pode aproveitar e tirar uma foto muito bacana aqui também. Galera, aquele cafezinho que eu filmei pra vocês é super icônico aqui também. Em todos os perfis, né, do Instagram, ele aparece aqui como símbolo aqui do bairro. Muito fofinho. Daqui a pouco já estou chegando aqui no muro, galera. Tudo muito pertinho. Recomendo que vocês sempre usem algum calçado confortável. Tô usando um mocassim muito fofinho. Bem confortável. É isso aí. Chegando aqui, ó, no Muro do Amor. Aqui. Ai. E aqui é o famoso Muro do Amor. Vou mostrar aqui melhor pra vocês. Nesse muro de 40 metros quadrados, Eu Te Amo foi escrito mais de 1000 vezes em 300 idiomas diferentes. Finalmente cheguei aqui no Muro do Amor, do Eu Te Amo, escrito em várias línguas diferentes. Eu nem sabia que esse ponto turístico era tão disputado assim. Foi bem difícil tirar a foto, então tentem chegar aqui cedo para conseguir tirar a sua foto exclusiva, ou aproxime ali no 0.8 no Portrait, que aí corta a galera do lado. E olha, ele fica aqui numa pracinha super fofinha, vim caminhando, tudo muito perto. É literalmente numa pracinha, olha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E aqui tem muita gente, vem excursão, vem uma galera. Então tem que fazer esse passeio aqui com calma. E é isso, pessoal. Mais um ponto turístico que a gente está conhecendo juntos aqui em Paris. Cheguei aqui na catedral, aqui na Basílica de Sacré-Cœur.
difícil de falar, mas olha que sensacional, até as escadarias estão pintadas por causa das Olimpíadas. E agora são por volta de umas 19h30, a entrada é totalmente gratuita aqui na Basílica. E eu já vou mostrar o interior para vocês, olha que coisa linda. A galera fica aqui sentadinha, né, nas escadas para curtir a vista aqui de Paris, porque esse aqui é um dos pontos mais altos e a gente tem uma vista sensacional da cidade. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. A Sacré-Cœur é a segunda igreja mais visitada da França e é interessante que a mesma pedra utilizada para construir a Basílica também faz parte da estrutura do Arco do Triunfo e da Ponte Alexandre III. E uma curiosidade sobre a Basílica é que ao entrar em contato com a água, ela libera calcita, o que lhe garante uma coloração sempre branca. Esse é o ponto mais alto e a gente consegue avistar a cidade inteira e a Torre Eiffel também lá no fundo. Se preparem porque são muitos degraus, mas a vista recompensa bastante. É lindo demais! Uma dica bacana também é vocês descerem essas escadarias aqui da Sacré-Cœur. Estava lá em cima, né? Mostrei aquela vista para vocês. Agora eu estou descendo porque aqui tem um carrossel e poucas pessoas sabem disso. E uma das vistas mais incríveis e um dos spots mais legais para vocês tirarem fotos também é com esse carrosselzinho fofo que tem aqui. Então não cansa, desce a escadaria, depois a gente volta lá para entrar na igreja. E aí eu vou tirar umas picturezinhas ali com o carrossel. Galera, esse aqui é o ângulo com o carrossel que eu falei para vocês. Vou mostrar como que as fotos ficam aqui, ó. Você pega o carrosselzinho, esse carrossel e a Sacré-Cœur lá em cima. E aqui tem muita excursão, então sempre sejam muito atentos às coisas de vocês. Graças a Deus estou usando a bolsa aqui, ó, bem colada. Então não vai ter problema nenhum, eu espero. E é muito bacana, então desçam, tirem a foto aqui e depois subam novamente, que vai valer muito a pena. E se tu tá gostando desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e me falar nos comentários o que tu tá achando. Lembrando que a playlist completa aqui de Paris, da França, né, no geral, estará aqui nos cards. É só clicar aqui no canto superior direito. Algumas informações a respeito aqui da igreja. Vocês não podem entrar com os ombros descobertos. A primeira vez que eu vim aqui em 2019, eu tive que pegar um lenço e colocar nos ombros. Então venham sempre com os ombros cobertos. É, tá, né? Usar regata, shorts, esse tipo de coisa. É uma igreja. Essa catedral foi construída entre 1875 e 1919 e apresenta o estilo romano bizantino. Ela tem vários arcos e vitrais e o teto exibe um mosaico imenso, considerado o maior da França, que representa Cristo ressuscitado de braços abertos, medindo 480 metros quadrados. Ela apresenta o formato de uma cruz grega, ornada com quatro cúpulas, sendo a central com 83 metros. Aqui é tão tecnológico que você pode até acender as velinhas nessa máquina aqui de cartão de crédito. A gente tem a opção também de subir a cúpula e a cripta, só que não deu tempo. Lá dentro eles ficam perturbando bastante também com essa questão aí do silêncio. Então não pode gritar muito. Justamente por isso eu não filmei eu falando lá dentro. E olha que sensacional essa vibezinha agora de final
de dia, todo mundo sentadinho aqui, olha, nas escadarias. E aqui é sempre interessante trazer um casaquinho, né? Como eu falei pra vocês, de dia tá quente, mas à noite fica meio fresquinho. E a galera já tá esperando aqui o pôr do sol. Só que o pôr do sol é só por volta de umas 10 horas da noite. Eu ainda vou explorar um pouquinho mais aqui do bairro pra mostrar pra vocês. E aqui é super bacana que sempre tem gente se apresentando, tem vários shows ao vivo, o pessoal gosta de ficar sentado aqui nas escadarias curtindo essa vibe. Esse aqui é o bairro mais charmoso que a gente encontra aqui em Paris. E ali eu vou mostrar pra vocês, fica a Praça dos Artistas. E aqui na esquina tem esse cafezinho super fofo. Olha que coisa mais linda. Vou mostrar as fotos aqui pra vocês, como que as fotos ficam. E é surreal, sabe? Aqui a vibe é muito gostosinha, ainda mais nessa época do ano. É muito bom caminhar por aqui. Então eu recomendo aqui, venham com calma se perder aqui nessas suelazinhas aqui. Esse café aqui tá sensacional, galera. Olha, vou mostrar melhor pra vocês, mas tá lindo demais. Foto aqui linda demais também. Como essa, olha esses cafés aqui, gente. Olha isso aqui, sério. Olha isso aqui, é muito, muito, muito fofinha mesmo. Agora são nove. Eita, que caiu tudo ali. Agora são nove e pouco. Daqui a pouquinho, o pôr do sol. Vou tentar filmar mais alguma coisa aqui pra vocês. Essa Praça dos Artistas é um centro de atividade, justamente, né, artística. Desde o final do século XIX, onde grandes nomes da arte, como Picasso, frequentavam a região. E aqui é interessante porque eles mantêm a mesma arquitetura de quando foi fundado. Por exemplo, esse restaurante super fofinho que tem aqui, da Catherine, né? Ele foi fundado em 1793 e foi o primeiro bistrô de Paris. E disse que a palavra bistrô teria nascido justamente desse café em 1814. Durante a ocupação russa, quando os soldados cossacos apressados pediram uma bebida dizendo bistrô, bistrô. Isso é rápido, rápido em russo. E a partir desse bairro surgiram também vários movimentos artísticos, como o impressionismo, o cubismo, o fauvismo, o futurismo e o surrealismo. Seja com Toulouse-Lautrec, Modigliani, Braque, Picasso ou Van Gogh. E é realmente incrível ficar curtindo a arquitetura desse lugar, assim, eu fiquei dando voltas nessa pracinha. Galera, vou dar uma filmada aqui nos preços para vocês terem uma noção. Não vou jantar agora, mas aqui, ó, para vocês terem uma noção. Aqui, nessa fofurinha, que fica bem no meio da praça. Agora vamos dar uma explorada aqui na ruelinha lateral. Esse daqui é um dos cafés mais famosos aqui do bairro também, um dos mais antigos. E ele fica a uma quadra ali da Praça dos Artistas. É só colocar no Google Maps. Ali tá a Praça dos Artistas, literalmente. Ali, ó.
E eu vim caminhando assim por volta de uns 100 metros, 150 metros, é muito pertinho. E as fotos aqui ficam sensacionais, é outro spot super famoso aqui no bairro, então vale muito a pena vocês conferirem também. Esse café era um dos mais frequentados pelos artistas famosos do século XIX. Como, por exemplo, Picasso, Van Gogh e Monet. On repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me? You turned me upside down. Outro café super famoso e tradicional aqui desse bairro é La Maison Rose, só que não deu tempo de ir nesse dia. So bittersweet, you know life's too short, so let's not waste another minute. Galera, e uma dica bacana também é vocês filmarem ele à noite. Eu tô voltando agora, eu vou pegar o metrô daqui a pouco. E olha como ele fica diferente, iluminado aqui. Sério, fica muito mais interessante mesmo sem as pás, né? Como a gente vai ter Olimpíadas agora em julho, então tem várias, vários pontos turísticos aqui em Paris que eles estão simplesmente reformando. E esse aqui é um deles. Mas mesmo assim, a noite fica super bonito. Vocês podem tirar uma foto aqui com tudo bem vermelhinho. E é isso, e agora eu vou chegar no hotel, vou trocar de roupa pra ir lá na Torre Eiffel e aí sim filmar ela à noite.